Cadê o Durex? Vê lá o... Aí, ó, Bagdá 16 metros aí, ó. Turma radar, show de bola aí, ó. Homenagem à nossa Jana aí, ó, mano. Ô, você falou que é pra lá em cima. Você não vai tirar de cima. Ah, não consigo tirar nem papo nenhum. Tem 10 metros aí, ó. Equipe Baluarte. Dá pra trocar, não? Troca, põe esse. Gelo. Thank you.
Aí, ó, tem uns 10 metros aí, o valor ácido. Aí deu. Esse bagulho vale muito mesmo. Peraí, pode baixar, se colocar a mão. Tá aqui. Vai deixar aí dentro, aí. Aí, ó, Bagdá 16 metros radar, peão 10 metros baloastro.
Cadê o Mauro? O corretor, o Pelu! Vai em casa mesmo. Fica isso daí mesmo. Já tá queimando já. Vamos fazer aqui, pessoal. Eu vou parar aqui, Rodrigo. Eu vou. Só segura, vem abrindo, Júlio. Vem vindo, vem vindo. Só espalma aí, ó. Já era. Agora daqui a pouco é só largar. Pode vir, vem abrindo, senão vai virar trava. Pode vir, continuar com a tirazada. Bagdá 16, equipe radar. Ficou show de bola, 10.